Oi gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vim aqui falar de slime, mas não é dessa que eu já mostrei pra vocês, é de outra. E não liguem pro barulho que minha mãe tá estudando. Pra quem não sabe, eu também estudei pra prova, mas enfim. O que acontece? Eu acho que todo mundo deve estar se perguntando porque eu não trouxe mais aquele slime. Opa! E eu vou contar. Aquela slime era transparente com glitter verde e eu não trouxe mais ela aqui pro canal porque se você deixa a slime no pote muito tempo, sem brincar, sem mexer, se deixar muito tempo ela lá, ela acaba ficando muito mole, muito grudenta. Você não consegue nem tocar, você não consegue nem colocar o dedinho assim nela. E aí eu não consegui, e aí eu tive que jogar fora. E eu não sabia desse negócio do talco hidratante, porque se eu soubesse eu ia conseguir aquela slime. E aquela slime, ela era muito boa, gente, porque eu usei a cola Elmer's, eu usei o kit Elmer's, e a cola Elmer's é demais, gente, é a melhor cola que existe no Brasil. É muito boa essa cola, é a melhor cola pra fazer slime, e por isso que ela fazia clique, esticava bastante. E aí eu não trouxe por esse motivo, eu tive que jogar fora. Ah, mas pera, como você tira do pote? Eu tirei com a água da pia. Eu fiz assim porque aqui é o banheiro, tá, gente? Porque a água da pia, ela deixa a slime dura, então dá pra você conseguir tirar. Aí eu tirei do pote, eu tive que jogar fora, eu joguei fora as duas slimes, né, a azul e a verde. E lembra que eu tinha falado pra vocês que eu ia fazer uma slime com a K quando eu for ir na casa dela? Foi tudo naquele vídeo lá. Então se você não viu aquele vídeo, corre lá pra ver depois desse daqui. Então, eu vou fazer um vídeo com ela, só que nas minhas férias eu fui com ela. Vocês viram, né, que eu fiz o brigadeiro. Quem não viu o vídeo do brigadeiro, vai lá depois que você ver esse vídeo e assistir porque tá muito legal. Se você ver aquele vídeo do brigadeiro, você vai ficar morrendo de vontade de comer. Então, é porque lá não tinha cola, não tinha ingrediente. Mas um dia desses eu vou encontrar ela. Um dia desses não, um dia por aí, né? Um dia que eu ver ela, eu prometo pra vocês que quando eu ver ela de volta, a gente vai lá na papelaria comprar os ingredientes de slime e a gente vai fazer uma competição de slime aqui pra vocês. Que sei que vocês amam slime, eu também amo slime. E, gente, eu acho que eu vou ganhar, sabe por quê? Porque a K, ela não sabe fazer slime. Eu vou fazer um vídeo ensinando ela a fazer slime. Eu vou fazer um vídeo de competição de slime. Porque se a gente fazer um vídeo ensinando, se a gente não ensinar ela, ela vai perder na competição, né? Porque ela não sabe. Então eu vou fazer 2 vídeos e eu vou comprar muito ingrediente pra fazer esses vídeos que eu falei. Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu queria explicar pra vocês, enquanto eu tava explicando, eu tava mexendo nesse slime aqui, olha. Que eu já mostrei pra vocês. Se você não viu o vídeo que eu mostrei esse slime, corre lá pra assistir depois desse daqui. Deixa o like em todos os vídeos meus que você vê. Se inscreve no canal. Ativa o sininho pra você não perder nada. E pra encerrar, eu quero falar, vai lá e não esqueça de me seguir no meu Instagram, Barbara_Brandão_Rosim. Que se você não me reconhecer, eu tô com uma foto de um bichinho lá, não sei que bichinho é, mas eu tô com uma foto de um bichinho lá. E me segue lá no Instagram. Se você curtir a minha foto e deixar um comentário super legal, eu vou te mandar um beijo aqui do meu canal. Ah, Bárbara, mas se eu não quiser curtir a sua foto e eu pedir pra você pelo Instagram mandar um beijo pra mim, eu mando do mesmo jeito. Então, gente, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!